Pra quem não me conhece, eu sou o Nelinho Paixão, o mais apaixonado do Itapajé, o mais apaixonado do Itapajé. E tô passando aqui pra avisar pra vocês que o nosso show do Brega vai voltar às ativas, vai voltar a passar na sua telinha no Facebook e no Instagram. Então você não pode ficar de fora. Vai ter muita coisa boa no nosso programa, principalmente a chucalhada. Vai ter também a serrada de chifre, aquela pessoa que não tá conseguindo passar mais na porta. Nós também vamos serrar o chifre do compadre, da compadre. E também a bomba. A bomba é que vai espocar o bairro onde tem mais boi no Itapajé. Então não perde tempo, fique ligado no nosso Facebook, no nosso Instagram, Diário de Itapajé. E vamos estar divulgando quando iniciaremos nossas transmissões, nosso show do Brega.